Bom, galera, mostrar aqui essa segunda parte aqui. Não deu pra fazer lá no primeiro vídeo. A panela ficou perfeita, viu? Já coloquei o cabo aqui direitinho, ó. Aquele dreno lá que eu falei lá com vocês na primeira parte, pra não juntar sujeira aqui, né? Eu já mostrei até em outros vídeos aí. Vou mostrar aqui pra vocês como ficou a panela. Perfeita. É isso aí, valeu galera. Obrigadão, viu? Um abraço.